gente, olha aqui onde nós estamos, na parte da reciclagem. Lugar de metal, na lixeira de metal. Lugar de papel, é na lixeira de papel. Lugar de vidro, na lixeira de vidro. Lugar de plástico, na lixeira de plástico. Isso, se vocês estão gostando do nosso vídeo, deixa um like. Ela não pôde falar naquela hora, senão eu ia me morder. É, mas ela falou agora, gente, mas então... E o leão mordeu o meu braço e não queria soltar. E a gente tem que cuidar bem do planeta, não é mesmo? Uhum. Tem que colocar o lixo no lugar dele. Coleta seletiva. É, vem cá com a gente. Vamos lá, mostra pra gente, Belinha. Que bicho é esse? Esse é uma garça? Olha aí, gente, Belinha vai mostrar mais. Tem mais, Belinha? Tem muito mais. Belinha vai mostrar pra gente o que nós temos aqui no Hotel Vera Vista. Quem quiser vir pra Araruama e fazer um passeio, conhecer a nossa cidade, pode ficar aqui no Hotel Vera Vista. Nós temos uma vista muito bonita da Laguna de Araruama. Temos um restaurante aqui, ó, e os quartos são bem bonitos. Oi, gente. Olha ali a tia. Olha o índio. Vamos ver o índio. A índia Belinha. Índia Tupinambá. Você não consegue nesse, né, Belinha? É, Belinha, só se eu te levantasse. Mas como que eu vou levantar e fotografar e filmar? Não tem como, Belinha. Gente, olha que linda essas plantas roxas. E olha quem tá ali, o Patrick. As corujas. Gente, olha que legal as corujas. Araruama também tem muitas corujas. Tem uma vaquinha lá embaixo. Não tire leite da vaca, é proibido, tá? Olha, gente, que legal! Não me prende com essa mãe, me prendeu, não. Olha aí, gente. O boi... Não, são duas vaquinhas. Não, é um boi e uma vaca, gente. Vocês são do bem. Aí, ó, Belinha. Ô, oh, Belinha, olha só que coisa linda. Olha, Belinha, pera aí. Senta aí, Belinha, deixa eu te balançar um pouquinho. É assim que balança, ó. Ô, Belinha, você tá no playground, olha bem que legal. E nós temos uma pedra amarela aqui, ó. Pintaram a pedra, gente. Deixa eu balançar, Belinha. E vermelha também. Olha aí, Belinha, tá gostoso aí, Belinha? Tá muito. Tem de várias cores, Belinha, as pedras. Vermelha, amarela, azul. É porque ali, olha. Olha o rosto aqui no carro. Ih, lá tem um monte de criança brincando, Belinha. Ah, vamos terminar de ver aqui primeiro para depois ir para lá, Belinha. Isso aqui é o quê? Aqui, uma pedra que tem formato de galinha. Ai, um burrinho, gente. É uma burrinha. Agora eu vou apresentar para vocês um burrinho. Que gracinha. E tem um trenzinho. Feita na pedra, ficou interessante. Meu Deus, ficou linda, Belinha. Branca de Neve e os Sete Anões. Dunga, Zangado, Feliz. Olha, os personagens. Branca de Neve e os Sete Anões. E os chalés. Olha lá no trem. Ah, vai dizer que vocês não vão querer vir pra cá. Se esbaldar nesse lugar tão bonito. Acho que é o hotel mais bonito que tem em Araruama, gente. Olha, ela tá convidando a todos para entrar no Hotel Vera Vista e passear no trem. Gente, tá gostando? Deixa um like. Deixa um like. E se inscreva no nosso canal. Tá gostando, Belinha? Olha um leão. Aí, isso é perigoso. Ele pode acabar com você, Belinha. Eu não sei nem aonde filmar de tanta coisa linda que tem aqui. Olha aí. Belinha enfrentando o leão. Ah, não. Ah, não. A namorada dele tá lá na casa do leão. Belinha, meu Deus, você não teve medo? Não. As crianças, tá cheio de criança hoje, gente. Ih, mas não é de verdade. Ih, tem um tênis no fio. Olha lá, jogaram um tênis bem no fio. E tem uma pipa lá em cima agarrada. Gente, é o tênis do garoto. Ele jogou o tênis lá. Que menino danado.
Quem é essa menina? Faz amizade com ela. Qual é o nome dela? Olha, ela tá com o símbolo da Barbie. E ela tá com o quê? Com o cachorro dela. Belinha, dá um abraço nela, faz amizade. Ela tá com o cabelo parecido com o seu. Deixa eu ver. Aí, Belinha, olha, fez amizade. Gente, que legal! Ai, não! Vamos ver! Ah, acabou de fazer necessidade ali. Peludinho, não faça isso. O garoto andando de skate, uma linda orquídea. Um lindo pneuzinho. Olha o garoto brincando de pneu. O pneu é de verdade, tá, gente? É, o pneu de... O Brasil é o time nosso. Olha, estão brincando de pular carniça. Olha só. A Belinha está perguntando para ela se podem brincar. Fala para ela se elas vão dar um like para gente. Vocês vão dar um like para gente se inscrever no nosso canal? Eu vou. Mas deixa eu pular carniça primeiro. Vamos brincar de roda. Ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar. Vamos dar a meia volta, volte meia, vamos dar. O anel que tu me deste era vidro e se quebrou. O amor que tu me tinhas era pouco e se acabou. Tia, ele tá lendo um Homem-Aranha. Ah, ele jogou o tênis ali e tá lendo um livro do Homem-Aranha. Aqui, eu tô conseguindo. Gente, ficou ler. Fantástico. Fantástico. Você gosta de ler, meu filho? E o que você tá lendo? Você sabe ler? Você tá na escola? Tesouro da Vida. Muito legal, gente. Oh, meu Deus, camuflada. Vem aqui, peludinho.